Mateus 10:31. Está ordenado aos homens morrerem uma só vez, depois segue-se o juízo. Apocalipse 20, versículo 15. Aquele que não tiver o nome escrito no livro da vida será lançado no lago de fogo e enxofre, a segunda morte. Não tem uma segunda chance. Não existe purgatório, nem missa de sétimo dia, nem reencarnação. Jesus pagou o preço na cruz. Na cruz ele levou nossos pecados. Bem-aventurado aquele que lava suas vestes no sangue do Cordeiro, para que tenha o direito à árvore da vida e possa entrar na cidade santa pelas portas. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não for por mim. O apóstolo Pedro, que nunca foi papa, ele disse assim: nenhum outro nome foi dado, nem nos céus e nem na terra, pelos quais os homens devam ser salvos. Vocês vão acreditar em homens ou vão acreditar na Bíblia? Porque a Bíblia é a palavra de Deus. Passará o céu e a terra, mas a minha palavra não passará. Vão acreditar na Bíblia ou vão acreditar nos homens? Os homens querem ganhar dinheiro, fazer comércio com o nome de Jesus. Os homens querem ficar ricos às custas de religião. Mas Jesus falou: quem tem sede, vem a mim e beba de graça da água da vida. Não há outro nome. Não existe outro nome. Rainha dos céus, o profeta Jeremias combateu a deusa chamada Rainha dos céus. A Rainha dos céus, ela sempre foi adorada no mundo inteiro. No Egito, na Babilônia, em Roma, na Grécia. A Rainha dos céus não é uma salvadora, não é uma medianeira. A Rainha dos céus é uma abominação. Só existe um Senhor, Jesus Cristo. Não existe nenhuma senhora. A Bíblia só fala de Jesus Cristo, Senhor dos senhores e Rei dos reis. Se você usar outro nome para querer salvação, você vai para o inferno. Lá é o lugar de quem adora mortos. O inferno é o lugar de quem reza para morto. O céu é para pecadores que buscam Jesus Cristo. O céu é para pecadores que reconheceram que o sangue de Jesus é que perdoa pecado. Jesus está voltando. Faz 2000 anos que o Espírito Santo foi derramado na terra, e até hoje estão cegos, adorando imagem de escultura, invocando o nome de mortos, acreditando em políticas. Até hoje estão cegos, indo para o inferno, porque ninguém prega a verdade mais. Não querem pregar a verdade por quê? Porque querem lucro, querem dinheiro, querem vender estátua, vender crucifixo, vender tercinho, vender fitinha, vender lacinho. Não querem salvação. Quem tem sede, vem a mim e beba de graça da água da vida. Jesus é a fonte da água da vida. Maria não pode salvar ninguém. A própria Maria disse: o meu espírito se alegra em Deus, o meu Salvador. Dourados, está na hora de vocês se converterem. Está na hora de vocês lerem as Escrituras, porque é chegado o fim dos tempos. É chegado o fim dos tempos. Jesus está voltando nas nuvens, e o povo está buscando religião. A Bíblia diz em 1 Timóteo capítulo 6, versículo 5, que religião é uma causa para ganhar dinheiro. E Jesus falou: que adianta o Papa ganhar o mundo inteiro se perder a sua alma? Que adianta políticos ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Que proveito que vai ter? Que adianta jogador de futebol, artistas ganharem o mundo inteiro
e perderem sua alma. Salmo 49 diz que a alma é caríssima e ninguém poderia pagar o resgate da alma do homem. Por isso que Jesus morreu naquela cruz, para perdoar nossos pecados. Foi por isso que ele subiu naquela cruz. E ele não quis descer da cruz. Porque ele subiu naquela cruz, não foi para vender crucifixo. Ele subiu naquela cruz para perdoar os nossos pecados. O sangue dele nos purifica de todo pecado. O resto é mentira do diabo, o Deus das religiões, o Deus da segunda Satanás. Não deixa o diabo te enganar. Até diz que o diabo enganou 1/3 dos santos. O diabo enganou todas as nações da terra. Mas a hora do juízo está vindo aí. O dia do juízo vai chegar. Os mentirosos, todo aquele que ama e pratica mentira, vai ser lançado no lago de fogo e enxofre. Mateus capítulo 23, versículo 33. Jesus disse assim, capítulo 23, versículo 33. Serpentes, isso aqui foi Jesus que pregou. Raça de víboras, como escapareis da condenação do inferno? Pagando? Dinheiro? Rezando para a morte? Pedindo ajuda de morte? Como é que escaparão da condenação do inferno? Como? É uma pergunta que Jesus fez. Como vocês escaparão da condenação do inferno? Rejeitando a Bíblia, rejeitando Jesus, para acreditar em papo de barriga. Adolescência é o Império Romano. Adolescência nunca foi cristianismo. É o Império Romano que vai trazer o anticristo para a terra. Se as pessoas lessem a Bíblia, não seriam enganados. O povo tem preguiça de ler Bíblia, porque fica na novela, no futebol e depois procura uma religião. Pensamento que estão indo para o inferno. Não querem Jesus, querem a rainha dos céus. Não querem Jesus, querem os deuses, os outros deuses. Alguns deuses, o apóstolo Paulo diz, muitos senhores, mas o único que pode tirar do fogo do inferno é Jesus Cristo. Quem é que vai responder essa pergunta de Jesus? Hein? Quem é que vai me responder? Serpentes, raça de víboras, como vocês pensam que escaparão da condenação do inferno? Rezando a Ave Maria? Coitado, impossível. A Bíblia está aqui. Ele nos comprou com o seu sangue. Quero ver alguém que diz isso está escrito aqui. Quero ver alguém que tem autoridade para desistir desse livro. Ninguém no céu nem na terra. Jesus fez. Jesus Cristo é o Senhor. Infelizmente, esse mundo inteiro vive na idolatria. Infelizmente, esse mundo inteiro está cego. O apóstolo Paulo escreve: Satanás, o Deus deste mundo, cegou o entendimento dos incrédulos, para que não resplandeça a luz do Evangelho.
não conseguem ver a luz do Evangelho, porque estão cegos. Por isso que a Bíblia diz: bem-aventurado aquele que lê. Mais do que feliz foi Maria. Eu sou mais feliz do que Maria, porque Jesus falou: bem-aventurado aquele que não viu e creu. Eu sou confiante. Maria viu Jesus em carne, eu sou o seguinte: eu sou muito mais bem-aventurado do que Maria, porque eu li, porque eu estudei e porque eu creio. Deixa a religião, porque se você morrer agora, para onde você vai? Morrer para mim é luto. Pesca tem medo de traficantes, pesca tem medo de bandido, Jerusalém não tem medo de homens, pesca tem medo de doenças. Aqui em Deus tem uma máscara de coração de Deus. Jesus não vai por ele, e não dá para fugir da doença. Jesus não dá poder para expulsar dele, e não dá para correr do diabo. Não tenha medo dos homens, medo mata o corpo, e não pode fazer mais nada. Teme a Deus, porque Deus mata o corpo e joga o corpo e a alma no lago de fogo e enxofre. A Deus desce de olho. Vocês querem Bíblia? Vocês querem pão e circo? O lema de Roma é esse: pão e circo. Show! Vou explicar essa assim: boteco de aleluia. Não vou chamar de igreja, eu chamo de boteco de aleluia. Só pegam circo, só fazem shows, não tem arrependimento, não tem conversão, não tem novo nascimento. São botecos de aleluia. Estão bêbados. A Bíblia diz em Apocalipse: estão bêbados, embriagados com o vinho da prostituta da Babilônia, a mãe de todas as prostituições da terra, aonde a besta está sentada. Apocalipse 17. Sabe onde a besta está sentada? Onde Cristo? Onde Cristo está na cidade das 7 colinas. É você vai falar que eu estou falando mentira da coroa. E você vai encontrar a cidade das 7 colinas. Aí você vai saber onde Cristo está representando esse mundo. Procura. Tem tempo para procurar futebol? Tem tempo para procurar Netflix? Procura. Qual é a cidade das 7 colinas? É Roma. O irmãozinho aqui sabe. Roma. O banco mais rico do mundo. Dono da Shell. A maior petrolífera do mundo. E Jesus colocou um ajuste de tesouro na terra. Milhões de pessoas morrem de fome. Milhões. Dono da Beretta, a maior firma de armas do mundo, pertence ao Vaticano. Deus não vai respeitar a religião de ninguém no dia do juízo. Por isso que Jesus falou: serpentes, raça de víboras, quem vos ensinou a fugir da ira futura? Quem? Quem que ensinou vocês a fugirem do juízo de Deus? Está pensando que eu prego para ganhar dinheiro? Não tenho cara de Edir Macedo, não sou neto do Malafaia. Deus me deu uma mensagem, e a mensagem está nesse livro. Quem crer e for batizado será salvo. Quem não crê já está condenado. Ouça o que o Espírito Santo diz. Ouça, porque o tempo está acabando. Antes da pandemia, morria 4, 5 pessoas por segundo. Antes da pandemia, a cada 40 segundos uma pessoa cometia suicídio. Imagina agora. Bêbados, drogados, se prostituindo feito animais irracionais. A Bíblia diz:
que ficaram piores do que os demônios. O ser humano conseguiu ultrapassar os feitos do maligno. Esse é o caminho, a verdade e a vida. João 14,6. Que adianta a riqueza e a muita fama, se aos olhos de Deus está jogado na lama, espiritualmente não enxergamos. A Bíblia foi da Igreja Católica. A lei era antes, a lei já existia. A lei foi os judeus que fez. Não. Foi os judeus que fez. Aí fala, a igreja está acima da Bíblia. Não, ela é fruto da igreja. A Sagrada Escritura Então você escreveu, foi Papa? Procure que qualquer tempo aceitarás. Se não arrependido, não terá jamais oportunidade para se salvar. Não, a Bíblia está falando fato Cara, mais a Bíblia é grego. Você acha que a Bíblia foi Você acha que eu devo acreditar em você ou na Bíblia? Não, a igreja católica está debaixo da maçonaria, A igreja católica está debaixo da maçonaria. Ó, vai pra Bíblia. O que está escrito isso? Não vai? Então você é filho do diabo. Você é filho do diabo, não vai pra Bíblia. Vai não, filha, ó. Jesus se encarnou. É espírita? Jesus é espírita? Jesus não veio do ventre de Maria? Sim, mas depois eu tenho 4 filhos, a Bíblia não fala. Não fala. Não fala. Vocês Pega a vocês Bíblia. interpretações. Não. Você já leu lá? Eu já li, cara. Então você tá lendo que Bíblia? Eu interpreto a Bíblia católica segundo a Você já leu Êxodo 20? Já li tudo, cara. Aparecida tá na onde? Cara, na Aparecida não tá lugar nenhum. Então tá fora da Bíblia. Maria. Mas ela tem Vocês 4 filhos. Vocês Teve acham 4 filhos. que a verdade Ela é teve só a 4 Bíblia? filhos. Ela não Lógico. teve, vocês Qual que é? sabem. Ó, peraí. Prova. O que tá mais certo? Você ou a Bíblia? Vocês só O que eu devo estar com ouvido? Você ou a Bíblia? Quem que eu dou mais ouvido? Você ou a Bíblia? Eu tenho moral? Eu não tenho moral. Quem tem moral é a Bíblia. Não tem moral. Jesus é a verdade e a vida. Jesus se encarnou e Não, daí é doutrina de espírita. Doutrina de demônio. Leia as escrituras, converte, filho, converte. Quero ver na hora que você morrer se Maria vai rogar por você, viu? Vai sim. Vai. Ela tá morta, filha. Tá morta. Tá morta, filho. É um Deus por baixo. Ó, atrás das imagens de escultura é um demônio. Não. Você não prova nada.